Saiu de muda, viu? Agora mudou cantando. Espera aí que eu tô fazendo uma filmagem só. Domingo. Ah, fudeu. Com a horde da porra, muita horde esse pitiguari. Tá cantando até na mão. Ah, peraí, me aproximei mais ainda dele. Ah, tem jeito não. Essa mulher fazendo esse negócio, essa vitamina aí, tá foda. Dá por aí. Isso é hoje, domingo, 16 de fevereiro, 10h20 da manhã. Mas é o dia todo, é o dia todo esse pitiguari. É isso aí, pessoal. Um bom dia a todos, um bom domingo.